Fala comigo, Carioca na estrada. Hoje Carioca na praia. É, na praia, meu parceiro. E se liga nesse visual. Olha o visual. Aqui, saindo de Grumari, pegando a prainha. É, aqui é a chegada da prainha. Esse trecho aqui você já viu vários comerciais, hein? Vários comerciais você já viu. Carro passando, carro descendo. Isso aqui é lindo demais, cara. Pra mim é um dos lugares. Já falei, tem um outro vídeo aí. Tem outro vídeo, não tinha nublado aqui, mas é um dos lugares mais bonitos do Rio de Janeiro, na minha opinião. Ali a Praia da Macumba, o Recreio, aqui pertinho na nossa frente, a prainha, ponte dos surfistas aqui no Rio. Hoje é uma terça-feira de carnaval. A galera indo pra praia, a galera indo pra prainha. A prainha é uma faixa de terra, pô, pra Grumari. Tava vindo ali de Grumari. Essa galera que tá subindo aqui à esquerda tá indo pra praia de Grumari, que é um trecho de areia bem maior. Aqui a prainha é um trecho curto, pequeno. Tem que chegar cedo pra pegar vaga. Você vê que aqui, ó, já tem os carros já parados, já tá ficando difícil de parar. E aqui à direita a prainha, cara. Hoje um dia lindo, de novo, tá cedo, não são nem 8 horas da manhã e a praia já tá cheia. Terça-feira, carnaval, né? Devido ao Covid, todo mundo se preservando, nada de aglomeração. E aqui, tô dando aquele passeio, aquele rolê, como diz o Carioca, pra gravar o vídeo. No outro vídeo eu já falei pra vocês, né, que à esquerda tem uma reserva, né, aqui uma área ambiental, né, preservação ambiental. E aqui na de esquerda tem um parque da... Putz, é bem legal, tá? Parque natural, ó. Tem trilha, tem passeio, é bem tranquilo. Mas como eu falei, aqui tem que chegar cedo, cara. Ó, aqui à esquerda tem o estacionamento, mas já era, essa hora lotado. Galera que vem pro surf, chega cedo. E aí fica difícil parar. Aqui a prainha. E aí, tá fácil? Tá ruim a vida? Tá nada, né? Tá nada. Dia lindo. Bora viver. Mas se cuidem. Momento de Covid, não é pra fazer aglomeração. Evitar ao máximo. Manter distanciamento. Enquanto a gente não tomar essa vacina. Cara, Aparecida, vou falar um pouquinho da Aparecida. Aparecida, desde o dia que ela saiu do mecânico, ela não tomou o seu banho. Então, alô quintal, meu amigo. Você, quintal, ó, graças a Deus tá cheio de moto pra lavar, tá todo enrolado. A agenda dele tá mais concorrida que a do presidente. Então, aguardo ansiosamente na disciplina o dia da lavagem da minha querida Aparecida. A Aparecida tá suja, hein? Vou falar pra vocês, ela tá imunda. Eu levantei um pouco mais a câmera para não mostrar, porque, meu Deus do céu, você é louco. Vou nem tirar foto dela hoje, senão ela vai ficar chateada. Então vou ter que fazer com ela igual os artistas, né? Pra dar aquele foto nela, pra ela ficar menos feia. Ela não é, né? Ela é aqui, ó, uma paradinha. Pô, tô com essa mania do aqui, ó. Vou parar com isso. Essa parte aqui, a galera do pedal para muito, ó. Cara, pra tirar foto, que maneiro. Não tinha visto essa parada não. Todo cara quer ganhar dinheiro, é só ter força de vontade, né? Você viu ali o cara, botou a barraquinha dele, fotógrafo, pronto, bate a foto digital, te envia, paga via Pix, sei lá o que, qualquer pagamento eletrônico e já era. Cara, só fica duro quem quer. Só quem não quer trabalhar. Se o cara não quiser trabalhar, não tem jeito. Gostei do malandro ali, cara, vou divulgar porque achei maneiro. É isso, né, galera? Então, olhazinho de hoje, prainha, Grumari. Dia lindo, terça-feira de carnaval.
Dá uma paradinha aqui para vocês verem. E é isso. Fazer aquele pedido, né? Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Curte, compartilha. Dá aquele joinha. Aquela mendigaria de sempre. Aqui, ó. Rio de Janeiro. Valeu! Carioca na estrada.